Olá, família! Evangelizar nossa missão. É com muita alegria que estamos chegando para anunciar a palavra de Deus. Boa nova para a nossa vida, para o nosso coração. Quero saudar a todos vocês que nos acompanham pelas redes sociais, pela nossa querida Web Rádio Castilho e também pelas ondas da Rádio Vida Nova FM de Americana, São Paulo. Estamos juntos mais uma vez, reunidos em nome de um Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Meu nome é Rosiane Xavier, com muita alegria estou aqui para anunciar a palavra de Deus. Que esse Espírito Santo nos capacite, nos torne capazes de ser porta-voz de tudo aquilo que o Senhor deseja falar no nosso coração no dia de hoje. Hoje é sexta-feira, dia 13 de outubro. Nós vivemos ontem, dia 12 de outubro, 300 anos da aparição de Nossa Senhora Aparecida, um marco para todo o nosso Brasil, um momento que nós nunca vamos esquecer na nossa vida, que Nossa Senhora Aparecida cubra todo o Brasil, todos nós que estamos ouvindo essa palavra de Deus. Que Nossa Senhora nos ajude a colocá-la em prática na nossa vida. Pedimos também ao Espírito Santo que ele esteja conosco, trazendo toda a bênção, toda a graça do céu, para que essa palavra seja ouvida e colocada em prática na nossa vida. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus estava expulsando um demônio. Mas alguns disseram: é por Beelzebul, príncipe dos demônios, que ele expulsa os demônios? Outros, para tentar Jesus, pediram um sinal no céu. Mas, conhecendo seus pensamentos, Jesus disse-lhes: todo reino dividido contra si mesmo será destruído, e cairá uma casa por cima da outra. Ora, se até Satanás está dividido contra si mesmo, como poderá sobreviver o seu reino? Vós dizeis que é por Beelzebul que eu expulso os demônios. Se é por meio de Beelzebul que eu expulso demônios, vossos filhos os expulso por meio de quem? Por isso, eles mesmos serão vossos juízes. Mas se é pelo dedo de Deus que eu expulso os demônios, então chegou para nós o reino de Deus. Quando um homem forte e bem armado guarda a própria casa, seus bens estão seguros. Mas quando chega um homem mais forte do que ele, vence-o, arranca a armadura na qual ele confiava e reparte o que roubou. Quem não está comigo está contra mim, e quem não recolhe comigo dispersa. Quando o espírito mau sai de um homem, fica vagando em lugares desertos, à procura de repouso. Não o encontrando, ele diz: vou voltar para minha casa de onde saí. Quando ele chega, encontra a casa varrida e arrumada. Então ele vai e traz consigo outros 7 espíritos piores do que ele. E entrando, instala-se ali. No fim, esse homem fica em condição pior do que antes. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. E nessa palavra, no Evangelho de São Lucas, Jesus vem falar sobre a confusão que se fez no meio daquele povo. Aquele povo que procurou confundir Jesus. E aqui nós podemos ver a presença do mal, esse mal que age para destruir a vida das pessoas. E um versículo também que chamou muito a nossa atenção é quando Jesus diz que todo reino dividido será destruído. Muitas vezes, todas as divisões que acontecem na nossa vida não têm sido por vontade de Deus. O inimigo, muitas vezes, tem usado de nós, tem usado de pessoas para dividir ministérios, pastorais, famílias. E muitas vezes nós temos caído nessas armadilhas que o inimigo tem feito para nós. Então nós devemos tomar muito cuidado, porque talvez o Senhor tinha feito planos para aquela família, o Senhor tinha feito planos
para aquelas pastorais, pela igreja, por aquela comunidade. Mas aconteceu ali uma confusão. E aquelas pessoas, no calor da hora, usadas muitas vezes pelo inimigo, porque lá em Efésios diz que não é contra homens de carne e sangue que temos que lutar, mas contra os principados e potestades, contra os príncipes desse mundo tenebroso. Quantas vezes o inimigo tem usado de pessoas para arruinar pessoas. Então nós devemos tomar muito cuidado, porque hoje nesse evangelho o Senhor nos fala que todo o reino dividido será destruído. Quanta coisa na nossa vida, meu irmão, minha irmã, foi destruído depois de uma divisão. Porque a divisão não era vontade de Deus. Então nós devemos permanecer firme. Quando lá na tua pastoral, no teu movimento, na igreja, na sua casa, no seu trabalho, chega alguém muitas vezes para fazer uma fofoca, para falar mal do outro, para fazer a cabeça contra o outro. Essas pessoas não vêm da parte de Deus e não vêm para unir, para edificar, e sim para destruir, e sim para dividir. E a divisão, muitas vezes, ela não é vontade de Deus. Então nós precisamos estar atentos para saber o que é vontade de Deus e o que não é vontade de Deus. Cuidemos do nosso coração. Cuidemos, porque às vezes aquela situação na nossa casa está assim insustentável, mas se une em oração, reze, para que nada se divida, para que os irmãos não se dividam. Quantas vezes dentro da mesma casa, pessoas que não conversam mais. Não é plano de Deus que os reinos sejam divididos, que nós possamos nos unir a um outro, porque unido a um outro, um amor que vem de Deus, nós vamos ser fortalecidos para enfrentar todo o mal que possa vir, abalar a nossa estrutura familiar, abalar a nossa estrutura lá no campo da igreja, no trabalho, em todos os âmbitos da nossa vida. Que nós estejamos atentos à voz do pastor, porque o Senhor está a nos falar. E nesse último versículo, é uma palavra assim, um evangelho bem grande, né? Pelo pouco tempo que nós temos para meditar, mas pegamos aqui as partes mais importantes. Que fala assim: entretanto, estala-se ali, no fim esse homem fica em condições pior do que antes. Então nós temos que ter muito cuidado, porque o mal ele existe e o mal ele tem observado a nossa vida. Então estejamos junto com o nosso Senhor Jesus Cristo, com a Virgem Maria. Hoje é um dia tão propício para a gente assumir junto com Maria essa realidade, essa missão de estar rezando o terço em família, rezar pela nossa família, para que a nossa estrutura não seja abalada, para que a nossa casa, a nossa família, o nosso coração, a nossa história seja uma casa firmada sobre a rocha, seja firmada em Deus. E finalizando a meditação do Evangelho do dia de hoje, vamos rezar uma Ave Maria, pedindo a Nossa Senhora que nos dê toda a graça, toda a condição, todo o discernimento para fazermos a vontade de Deus, para observar o que é a vontade de Deus na nossa vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Estivemos juntos, meu irmão, minha irmã, reunidos mais uma vez, em nome de um Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.